será sempre um dos partos, não é? A reprodução é que está aí também. Como é que está o seu? Qual é? Mas claro. Mas é o que é? Mas é muito. Quando é a primeira vez, o primeiro o senhor acha que não é uma lembrada, não é uma lembrada. Vamos esperar.